conhecido como artista das memórias, né? Tanto das memórias particulares e locais, regionais, como das memórias apropriadas, memórias institucionais, políticas, sociais. E esse trabalho tem esse mesmo curso. Na realidade, o mote original foi esse lugar onde está implantada a usina cultural Energisa, que antigamente já foi um mercado de peixes, um entreposto de peixes. Por isso se chamava Cruz do Peixe. Esse nome Cruz vem de um cruzamento de antigas linhas de bonde que passavam aqui no lugar. Então é como se eu tivesse exumado ou tivesse criado ali um portal de águas naquelas garrafas, né, para que essa história voltasse ao interior daquela sala. Então ela volta, digamos, regida por um cidadão que está ali em cima daquele, daquela madeira de um antigo pier, que é a minha réplica, né, de olhos fechados, como se estivesse reconduzindo esses meandros da história. E, de alguma forma, estar nesse contexto aqui dos países de língua portuguesa, para mim, é extremamente importante. Além disso, eu sou um aficionado pela língua. Bom, para complementar a informação desse trabalho, podem recorrer ao site, que é www.joserufino.com. Lá vão encontrar um panorama mais completo da minha obra. Energisa. Luz. Imaginação. Realização também para o cinema na Paraíba.